Então, Regis, eu vejo o vereador como o político mais próximo. Aquele que pode estar mais próximo das comunidades. Tanto é, nós sempre disponibilizamos os nossos WhatsApps junto com o Alex, pelas redes sociais, para que as pessoas tivessem o nosso contato direto, para que elas pudessem falar das suas dores. Quando eu falo das dores, é uma forma simbólica. É explicar aquilo que ela está passando, muitas vezes uma informação, um pedido de conserto, ou até mesmo quando chega a reclamação da educação, como nós comentamos, da saúde. Então, nós, como legisladores, precisamos estar antenados aquilo que o povo quer, e não aquilo que a gente quer. A gente não pode fazer o que a gente quer, a gente tem que fazer o que o povo quer. Então, eu acho que isso é ser vereador. É você passar por cima daquilo que você quer, e sim dar prioridade para o que as pessoas querem. Saber ouvir, falar menos e ouvir mais. E quanto estar preparado, sim, me sinto muito preparado, até porque eu tive um exemplo. Eu tive uma escola com o Alex, né? Então esse exemplo, essa experiência que me trouxe, esse tempo de aprendizado, me preparou. E eu, como legislador, quero fazer muito mais, com muito mais eficiência.